homens, o que é este caminho de Deus? Leitura da primeira epístola de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, eu recebi do Senhor o que também veio transmitir. O Senhor Jesus, na noite em que ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, partiu e disse: isto é o meu corpo entregue por vós. Esteja convosco. Ele está em nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, estava Jesus a falar à multidão sobre o reino de Deus e a curar aqueles que necessitavam. O dia começava a declinar. Então os doze aproximaram-se e disseram-lhe: manda embora a multidão para ir procurar pousada e alimento às aldeias e casais mais próximos, pois aqui estamos num local deserto. Disse-lhes Jesus: dá-lhes vós de comer. Mas eles responderam: não temos senão 5 pães e 2 peixes. Só se formos nós mesmos comprar comida para todo este povo. Eram, de facto, uns 5.000 homens. Disse Jesus aos discípulos: mandai-os sentar por grupos de 50. Eles assim fizeram, e todos se sentaram. Então Jesus tomou os 5 pães e os 2 peixes, ergueu os olhos ao céu e pronunciou sobre eles a bênção. Depois partiu-os e deu-os aos discípulos, para eles os distribuírem pela multidão. Todos comeram e ficaram saciados, e ainda recolheram 12 cestos dos pedaços que sobraram. Palavra da salvação. Glória a Deus. A missa votiva da Eucaristia. A cor é branca. Interrompemos o bucho aqui na nossa paróquia, porque vamos iniciar o nosso prédio. Esta adoração intensa a Jesus sacramentado. E porque estamos em casa, e porque terminou a semana de penitência, há realmente um clima de festa, embora seja quaresma, há um clima de festa para nós neste dia, porque estamos juntos. Estamos juntos dos nossos, estamos na nossa comunidade, estamos na presença de Deus, que faz festa conosco e que nos convida para o seu banquete. Acabamos de escutar a palavra do Evangelho. Era grande a multidão que estava à volta de Jesus. E os discípulos começaram a pensar: são horas de comer. Como é que nós vamos dar de comer a toda esta gente? É interessante, irmãos. Por mais pessoas que sejam, acaba por crescer sempre comida. O meu mestre, alguns irmãos, os vários grãos que vão passando aqui na nossa comunidade, ontem faziam uma partilha. Alguém dizia: ai, eu preparei, preparamos a cada comida, mas eu depois fui buscar comida à casa porque eu não sabia se chegava. E não é que sobrou tanta comida, deu para o ramos e deu para levar a tantas pessoas que precisam. Quando há partilha, o milagre da vida acontece. Quando há partilha, a vida é abundância. Agora, quando eu olho só para mim, para os meus interesses, realmente a minha riqueza é apenas o que eu tenho. Como não será este mundo? Como não será a realidade do mundo que existimos? Como não serão, de modo que nós podíamos, minha irmã nossa, de uma das comunidades, passou despercebida e chorava. Chorava
pedir uma intenção particular. Alguém que estava no hospital, alguém que precisava urgentemente de ser curado, estava entre a vida e a morte. Nós comíamos, nem nos apercebemos, e ela passou e partilhou o seu medo, partilhou a sua aflição. Quantos e quantos gritos foram partilhados? Alguns reconhecemos. Se identificar cada vez mais com a pessoa de Jesus Cristo.
são do homem, cada um de nós vive e há um que Deus sempre o abençoe. Thank you.